Bom dia, boa tarde, a paz do Senhor para todos. É com grande alegria que estou aqui hoje, mais uma vez, fazendo mais um vídeo para o canal e para vocês também. Desde já quero agradecer cada um de vocês inscritos no meu canal. Que Deus abençoe grandemente cada um de vocês. E você que ainda não é inscrito no meu canal, entra lá no YouTube e escreve Valdivino da Cordeon. Vai aparecer lá com essa gaita branca, ou então com a outra pretinha que eu tenho ali. Entra lá, se inscreve, deixa o like, não esqueça de deixar o like, se eu gostei, sabe? Entra lá e deixa o like, tá bom? Compartilhe o vídeo, tá bom? Com seus amigos, no WhatsApp, tá? Compartilhe o vídeo, faz o comentário, pode comentar embaixo, tá bom? Eu faço questão de responder todos eles que comentam embaixo, eu respondo, tá bom? E meus amigos, meus irmãos, deixa eu pedir vocês, eu estou precisando de bater a meta de 4 mil horas. E essas 4 mil horas tá muito difícil, né? Mas eu creio em Deus que eu vou bater essas 4 mil horas. Para isso eu preciso de vocês, da ajuda de cada um de vocês e da ajuda de Deus, tá bom? Então eu conto com vocês e com Deus, tá bom? Me ajude lá, meus irmãos, meus amigos, não custa nada. É só entrar lá, né? Compartilhar o vídeo, né? Deixar o like aí é muito bom. Me ajuda lá, tá bom? Não custa nada, é de graça para todo mundo, né? Me ajuda lá, tá bom? Conto com a ajuda de vocês, viu? Fica todos com Deus e até o próximo vídeo.